Cerca de 300 funcionários do Hospital do Açúcar devem ser demitidos. A unidade de saúde, que atende, em sua maioria, pacientes do SUS, afirma que vive uma grave crise financeira e corre o risco, inclusive, de fechar as portas. Vários sindicatos reunidos para evitar uma demissão em massa. Este funcionário do Hospital do Açúcar garante que, além da ameaça de perder o emprego, parte do 13º salário de 2015 e as férias estão atrasados. Hoje, para você ter uma ideia, a segunda parcela de 50% do décimo, que deveria ser pago no dia 20, não foi pago. Férias. Terço de férias de maio também não foi pago. O Hospital do Açúcar admite que vem passando por uma crise econômica desde 2013. E para reduzir esse impacto financeiro, foi necessário adotar várias medidas. Uma delas vai ser a demissão de 300 funcionários dos níveis médio e superior. Uma segunda audiência foi realizada na Procuradoria do Trabalho para definir como serão feitas as demissões. O nosso papel é exatamente aproximar os dois setores, tanto o hospital quanto os sindicatos, no sentido de que essa decisão do hospital seja ter o menor impacto possível. O diretor financeiro do Hospital do Açúcar garante que a demissão é necessária para evitar o fechamento da unidade. 60% dos pacientes atendidos pelo hospital são do Sistema Único de Saúde. O impasse é decidir como será paga a verba rescisória. Nós estamos pagando o fundo de garantia em dia e à vista, vamos dizer assim, para falar fácil. A outra questão da verba rescisória, nós pedimos 48 meses para botar na mesa. O presidente do Sindicato dos Auxiliares e Técnicos de Enfermagem rebate e não aceita o parcelamento da rescisão, que por lei deveria ser pago em 10 dias após a demissão. Isso é inadmissível, né? O hospital não tem como justificar uma crise, considerando que o movimento de internamento do hospital ele não mostra um decréscimo, muito pelo contrário, né? E é um questionamento que nós fazemos. Se o hospital ele vai querer executar essas 303 demissões, a pergunta fica: o hospital ele vai reduzir postos de serviço? Segundo Vanilo Soares, mesmo que o hospital quisesse pagar no prazo que determina a lei trabalhista, não seria possível, porque não existe dinheiro em caixa. Isso é impraticável, porque o conjunto dessa demissão é algo em torno de 9 milhões.